Eu vou mostrar para vocês uma história do começo até o final. Eu sei que talvez alguém possa criticar, mas eu peço que releve, porque nós temos que ter gratidão pelo nosso alimento. Isso é churrasco! Acontece com meu sentimento. Se chego em casa, não te vejo. Meu desejo é te ligar correndo. A partir de hoje, tu não é mais rapariga. Que eu vou correndo, chego na praça, mas só você me ligar.